Eu vejo uma doença braba queimando a língua e os dentes. Quando nasce uma criança, seu corpo já é doente. E o cemitério é pequeno para enterrar muita gente. Tá morrendo muita gente, valeu, Frei Damião. Morre sem levar uma tapa, sem levar um empurrão. Quem quiser ganhar dinheiro, aprenda a fazer caixão. Mortalha, vela e caixão, leva casado e solteiro. Morre gente em Tapetim, morre no Rio de Janeiro. E o dono da funerária dorme em cima do dinheiro. Ai. Quando eu vejo muito inverno, não vou ficar incluído. Nem vou dar tiro em ninguém, não tem cara de bandido. Aprendi a trabalhar, não estou nem arrependido. O mundo é cheio de bandido que assusta qualquer pessoa. Carrega até a ciaba do açude e da lagoa. Para trabalhar é doente, e para comer a boca é boa. Minha mão é arranhada, cascuda, parece um ralo. Eu não vou roubar galinha, que eu tenho medo do galo. E as mãos de quem trabalha é toda cheia de calo. Nasci em 1945, 75 já, né? E quando eu comecei, eu já estava aí com uns 10 a 15 anos, né? E o cara é pobre, né? Não teve estudo. Meu pai, eu não conheci meu pai. Minha mãe nunca me botou na escola e eu aprendi só a trabalhar, né? Boca a mata, arrancar toco, quebrar milho, põe a feijão, limpar a mata. É o pobre que arranha seu retrato, se assusta com o berro do trovão. É quem planta seu milho e seu feijão, sem comprar um chinelo nem sapato. É quem bate uma enxada limpa mato, sem lamber um pirão de corredor. É quem enche a panela do doutor. E é quem leva poeira nos ouvidos. Esses homens políticos é esquecido, não se lembra do pobre agricultor. Sertanejo é quem vive no sufoco. Quando a fome lhe abraça, cai deitado. Broca mato na foice, no machado, se pegar uma chibanca, arranca toco. Luta muito na vida, ganha pouco, e os garranchos arranhando o cantador. E as promessas do seu vereador, eu não morro, mas fico esmurecido. Esses homens políticos é esquecido, não se lembra do pau da agricultor. Parece que não vai ter fim não, viu? Se a vacina não der um jeito, que é outra coisa, né? Faz medo a gente jovem de idade, né? Depois dessa doença ficou parada as escolas. Quem tinha um cheiro de rico, a boca é pedindo esmola. Poeta não faz a feira se ele vender a viola. As coisas de Deus só quem sabe é ele. A riqueza do pobre nunca passa do pilão da mulher, pisar tempero, cachorro latindo no terreiro, caducando sem ver nenhuma caça, uma casa melada de fumaça e um gato atrepado no fogão. Uma cama de vara sem colchão e um jumento caindo com uma cela e um moleque dos olhos cheio de remela arrastando a bunda pelo chão. Essa mesmo é a riqueza de gente pobre? A não ser que eu não visto nenhum terno. Meus garrotes morrendo até as tripas, água suja que tem nos carro-pipa, eu só compro porque não tem inverno. Essa seca parece é um inferno,
Ninguém vê um relâmpago nem trovão. Tá mais caro é um quilo de feijão. É a fome assustando até o padre. E os políticos da cara de rindado não acordam quem tá com precisão. Satanês trabalha todo dia, mas tem medo de uma pisa de verão. É quem planta seu milho e seu feijão, quer lucrar girimum e melancia. Sem inverno a lavoura não se cria, nem tem água empurrando uma canoa. Sem sereno o milho não pendoa. Quando seca o vento é açoitando, se as lavouras da roça tá murchando, tá pedindo é molhada e chuva boa. Tem uma hora que eu fico impaciente. Quem trabalha seus braços tá doendo. Quando a chuva é um pingue, é um sereno, o calor do verão fica mais quente. Girimum não engrossa a semente. E os milagres dos homens não acoa. Falta água de tanque, de lagoa. Morre os peixes que tem no oceano. Se as lavouras da roça tá murchando, tá pedindo é molhada e chuva boa. Esse ano novo eu já não digo nada. Agora a doença que começou já foi no ano velho, né? Se passar, tudo bem, se não passar. Eu já tô no ano novo, mas já tô esmurecido. A mulher pedindo chuva pra lavar o seu vestido. O ano pode ser bom, mas não tá nem parecido. Açude grande aqui não tinha não, mas agora esse rio aqui é antigo, né? Quando eu nasci já tinha esse rio, né? Aí eu tomava banho aí num postinho aí. Eu era moleque. Meus irmãos, os vizinhos que tinha lá, aí, no tempo do inverno a gente ia tomar banho. É, tinha um poção mesmo aí na frente. E é bonito, tempo do inverno. Isso aqui é um mar d'água bonito, isso. Quando tá, no inverno, quando chove muito. Aí quando tá, os cabras vêm pescar, vêm beber cachaça aí, tomar banho, beber cachaça e cozinhar peixe aí detrás deles. Aqueles matos por ali, é, dentro de inverno. Uma cana danada os cabos vêm, viu? De domingo. Pescar, tomar banho, comer peixe assado ali, detrás daquele bar ali. Tem uma sombra boa por ali. É assim. E antes de ter esse bar daí, eu vinha tomar banho, mas meus irmãos, meus vizinhos que eu tinha lá. Na idade que eu tô, a saúde não tá, não é mais como. Não era conta, quando eu estava mais novo, eu tinha mais saúde. Eu vou recitar um versinho assim que eu fiz.
Quando eu tinha 18 a 20 anos, peguei cobra valente dentro de oco. Broquei mato na coisa, arranquei toco, os espinhos de jurema me furando. Mas agora só ando é me arrastando, me escondendo no detalhe da noite escura. Os meus dentes quebravam rapadura, e o dentista engoliu mais da metade. Quem for novo aproveita a mocidade, que a velhice é o mal que não tem cura. Fui vaqueiro correndo atrás de gado, roupa suja melada de poeira. Mas agora se eu der uma carreira, os meus braços já ficam arranhados. Minhas pernas balançam, caem deitado, e o remédio que eu tomo é água pura. Abracei uma carga de fiura, minha cara assusta até o padre. Quem for novo aproveita a mocidade, que a velhice é o mal que não tem cura. Pronto, a beleza daqui do sertão é só a gente trabalhar e, na época do inverno, né, lucrar milho, feijão, girimum, batata, né? Nós temos essa liberdade, nós moramos aqui tem uma liberdade grande. Agora, para o dinheiro, toda a vida foi difícil, né? Quem não é aposentado tá quebrando, tá coçando as orelhas para ganhar um dinheirinho, né? Toda a vida aqui é desse jeito. Agora, para a gente trabalhar, lucrar uma coisinha, guardar, né? Eu planto e guardo. Quando eu lucro, eu guardo, porque eu não tenho, eu vou comprar carne, né? Eu lucro 5, 6 sacos de feijão e guardo lá. Os outros comprando feijão caro e eu comendo feijão lá. Isso é de estampar o depósito e corre frouxo, né? Por quê? Porque eu guardo, né? A maioria desses rapazes novos, meu menino, ontem fez 15 dias que ele viajou para São Paulo. Por quê? Pedreiro das bandas voar, mas ficou. Fazer o que aqui? Nada. Né? Ele trabalha bem demais, pedreiro. Mas lá fora ele ganha dinheiro, mas aqui não ganha, não. Não tem serviço. Se ele estivesse trabalhando na roça que nem eu, ele não comprava nem um chinelo. Comprou um carrinho bom, danado. Por quê? Porque estava lá fora, em São Paulo. Né? Comprou a moto. E eu já trabalhei mais do que ele, nunca pude comprar uma moto nem dos pneus quadrados. A agricultura é o seguinte, eu gosto da agricultura, mas para dinheiro não é difícil. Eu gosto da agricultura, foi assim que eu fui criado. Na hora que eu solto a foice, pego o cabo do machado, se não fosse a muriçoca, dormia dentro do roçado. Aí, o homem desse gosta de trabalhar, né? Olha, eu pego no serviço, 5:30. É 5:30, mais ou menos, 6 horas. Não dá para enricar não, mas a gente tem o dinheirinho da feira. Né? Aí eu vou para São José do Egito, faço uma feira lá de 600 reais. É, faço uma feira até boa. Mas por quê? Porque eu tenho meu ganho. Quem não tem para uma feira desse tamanho? Uma feirinha de 100 conto, 150. Compra só a metade. Mas bota o salário para 1.100. Aí o que a gente comprava com 1.000, com 1.100, não compra nem a metade. Depois, para comprar 1 quilo de carne agora, tem que comprar, vender um pedaço de terra. Não desmantê-lo? Vamos embora? Tempo de inverno, quando ela tá sangrando, é um mar d'água bonito, hein?
Uma noite de inverno no sertão, sai correndo cachorro atrás de gato, ventania balança os pés de mato, folha seca se arrasta pelo chão, um pipoco bonito do trovão, dessa vez eu já fiquei assustado. Passo o dia fuçando no roçado e as formigas mordendo a minha base. Quem pensar que eu trabalho sem ter coragem, dessa vez você está muito enganado. Ser poeta é cantar pro sertanejo, que trabalha levando chuva e sol, roupa suja melada de suor. Tô caçando riqueza, mas não vejo. Sem comer uma bolacha nem um queijo. Seu almoço é fuba com feijão. Corpo magro parece um gavião. Nem tem carne, gordura, nem tem sebo. E só se anima na hora que tá bebendo uma garrafa de cana em sua mão. Eu nasci nessa tapera com corpo magro e doente. Mijei no fundo da rede, brincava com terra quente. Foi aqui que a minha boca nasceu o primeiro dente. É aqui, engraçado, no sítio não atingiu muito, não. Eu tenho morrido aí uns conhecidos, mas não é, né? Não estragou muito, né? Não cabe da idade que eu tô também, se pega uma doença dessa, né? Uma viagem ligeira, né? E eu não tenho muita vontade de morrer, não. Já rezei todos os mistérios, pensando na minha lida, a diferença da vida. A morte é um caso sério. Olho para esse cemitério, vejo essas portas fechadas. Cruz em pé, cruz quebrada, catacumba velha e nova. Tudo isso é uma prova que o pecador não é nada. Tem gente que tem uma besteira, quer ser mais que os outros, né? E nós somos lama da terra. Né? O cabo da minha idade já pegou muito ano ruim de inverno. E esse lugar da gente que não bate. Quando bate um ano seco, desmantelo é grande, né? E eu que nunca viajei, quando tinha uma seca grande, eu ficava por aqui mesmo. Trabalhando em emergência, cavando terra e carregando um carrocinho de carro de mão, né? Trabalhando em emergência, não tinha outro ganho, né? Nunca viajei, não. Da minha vida foi só por aqui mesmo, trabalhando na roça. Se o pobre tiver saúde, tudo bem. Se não tiver, ele está perdido. Os políticos não ajudam o pobre. Ajuda? Não ajuda bosta nenhuma, rapaz. Os políticos não ajudam o pobre em nada no mundo. Quer o voto do cabo. Era ruim, eu me lembrava da minha mãe. Minha mãe morreu de fome, não engolia nada. Sabe por quê? Naquela época não tinha essas coisas que tem hoje, né? Aqui não. Tinha doutor, mas não era que nesses de hoje, né? Aí minha mãe morreu de fome, era bem maguinha. Não comia nem bebia, né? O inverno é uma riqueza, que até os bichos lhe amam. Se o mato estiver pelado, cria folha, cria rama, e aonde tinha poeira, nego se mela de lama. Tendo inverno, cria lama, a riqueza já está feita, a força de Deus é grande, todo mundo lhe respeita. E o bode é comendo pasto e ali mesmo ele se deita. A vaca come, se deita, sem ter zoada nem erro. Se arranha dentro dos garranchos, escorrega no aterro, mas não vai vender o leite. É para criar seu bezerro. A vaca mãe do bezerro é... A vaca mãe do bezerro, a riqueza do sertanejo, no canto que Jesus passa, lhe abraça e lhe dá beijo. E na casa que tiver leite, eu melo a boca de queijo.
o doutor diz uma coisa, e o cabra tem que ficar obedecendo aqui. É, tem que, né? Às vezes encerra com uma coisa e piora outras, né? É verdade, e o cabra tem que ir no regime, né? Tem que fazer o regime que o doutor manda fazer, né? E o mano tá emborcado, nem fazendo o regime, o cabra escapa. Me criei abraçando o sofrimento, engolindo a fumaça do cigarro. Eu trabalho igualmente um boi de carro, arrastando uma carga de cimento. Couro grosso, a cara de jumento, muito longe de estudo, de escola. Quando a fome me abraça, meta a sola. E eu morrendo é no cabo da enxada, que eu trabalho demais e não tem nada. Se eu deixar o trabalho, a fome rola. Gostou? Primeira. Gostei da sua morada. Só vejo cachorro e gato. Tem plantação, não tem mato. Tem mato, tem enxada. E sua força preparada. Tem muita disposição. Graças a Deus, meu irmão. Para isso eu sou. Para isso eu sou preparado. Isso é quadrão. Perguntar disso é responder, quadrão. Valeu. Cadê a sua saúde? A minha tá num restinho. Fez consulta em Tapetim? Mas, doutor, nunca me ouve. Você já tirou seu grude? Hoje eu não tirei, não. Você parece um barrão? Esse que já foi capado. Respondeu, Adão. Que diz da doença nova? Macho que é um castigo. Morra até o papo pigo. E o mundo tá cheio de cova. Morre velha, morre nova. Morre novo e ancião. E a mulher de Lampião. Nem os ossos tá guardado. É padrão, perguntar de CS, responder padrão. Conheci o grande Jó. Foi campeão na viola. Não presto, nunca pedi uma esmola. Nem cantou o verso de cor. Conhecia Caicó. Jatobá e Maranhão. Respeitou Frei Damião. E rei do Baião um bocado. Padrão, perguntar de ser responder padrão. E o gado tá no meio aqui. Meu nome é Romerito, eu sou genro de Pedro Tenório, casado com ela. Meu nome é Josilene, sou filho de Pedro Tenório, é a filha mais velha. Meu nome é Juscelí, sou casado com Pedro Tenório, 37 anos. Meu nome é Silvana, casada com Adriano, filho de Pedro Tenório, que está em São Paulo. Meu nome é Vanderly, sou filha de Pedro Tenório, tenho duas filhas, a outra é Kathleen, não está aqui, mas Fernanda está.
não, né? Você dá 250 num pipa d'água e você acaba lá vai comprar outro, né? Aí eu faço esse buraco, aqui, pra juntar aí um pingo d'água, serve, né? Eu fui em uma festa lá em São Vicente. A festa animada que era, um estouro, eu todo bonito, arrumei um namoro, menina bacana, toda diferente. Tomei uma cerveja, fiquei meio quente, comprei um cigarro, peguei uma fumar. Bebemos cachaça, saímos do mar, do bar. Fomos para um forró, amanheceu o dia, só casei com ela depois que deu cria cantando galope na beira do mar. Eu acho é bonito ver um sofoneiro pegar na sofona, encaicando nos baixos, as negras se assanham, se esfregam nos machos. No som do zabumba, triângulo e pandeiro, balança a latada, cai o candeeiro, fica no escuro sem poder dançar. Quem gosta de cana começa a tomar, fazendo zoada, gritando na sala, revólver na mão, entupido de bala, caçando uma briga na beira do mar. Comi uma piaba chegando a tempero, tomei uma cana mordendo um calango, rasguei a sofona, quebrei o triângulo, derramei o gás do meu candeeiro. Entrei dentro de um banco, roubei um dinheiro, comprei uma viola sem saber cantar. Comprei um cachimbo, danei uma fumar com muita fumaça fedendo a maconha. Levei uma pizza, perdi a vergonha cantando galope na beira do mar. Eu vou aqui lá, eu vou.